Fala galera, aqui quem fala é o Notrix, e hoje eu estou com a segunda parte do tutorial de como criar um banner. E bom nessa parte a gente vai trabalhar um pouco sobre é, deformações, estilos e etc então vamos lá, já estamos aqui com, com o banner né? Ele ficou assim Agora deixa eu criar um novo arquivo 800 por 800 ok beleza com a ferramenta texto a gente vai Digitar o nome do canal é, vamos falar que esse canal é para esse banner é para um canal de games então vai ser Notrix é, Notrix Play não Notrix Games beleza com a ferramenta mover eu vou juntar os dois né isso aqui fica o seu estilo do jeito que você quiser organizar não tem problema eu vou até mudar um pouquinho né isso aqui que é muito esparrado vamos colocar aqui Notrix e o games aqui é um pouco menor né um pouco não bem menor Beleza, vamos deixar assim. É, eu vou juntar essas leis. Caltrier. Galera, se durante o tutorial eu não falar os atalhos, é porque no primeiro vídeo eu já falei muito sobre eles. Então não tem necessidade de eu ficar relembrando isso nesse, nessa segunda parte. Beleza? Bom, agora eu juntei eles e agora eles são um objeto só. Viu? Vamos dar dois cliques. E aqui está o nosso estilo de camada. Bom, eu tenho aqui alguns estilos né? salvos no computador. Se você quiser é, pode procurar na internet estilos de Photoshop porque tem um monte, é bem fácil instalar, é só clicar duas vezes no arquivo que vem, é, que ele já vai direto para o Photoshop, beleza? Mas se você quiser você pode criar um manualmente. Tá? Então é muito fácil. Bom, a gente pode utilizar aqui o traçado, vamos colocar aqui um roxo tal. Aí tem essas configurações aqui que você pode ir modificando até o gosto. É, tem o degradê também o degradê tem uns uns estilos padrões que é bem bacana né se quiser você pode ir modificando vamos colocar aqui um meio roxo não, é a espera aí vem pra cá aqui marronzinho beleza aqui então isso aqui é só um, é só um exemplo para você modificar o teu. Sombra projetada, eu utilizo muito, né? Normal. Por que, que não está aparecendo a sombra? Ah, claro. Está mexendo aqui. Tamanho. Aqui o ângulo. E tá aí o nosso estilo. Esse aqui eu fiz manualmente, rapidão, só pra você ver que você mesmo pode criar seu próprio estilo. Se você quiser salvar, é só vir aqui, ó, novo estilo, coloca o nome, ok. E quando você for aqui onde tá seus estilos salvos, ele vai estar tá aqui, ó. Beleza? É, eu vou usar esse aqui que eu já tinha feito antes pra ficar mais legal, mas aí você escreve de vocês aí, porque vocês têm tempo e eu não. Então. Vamos lá, criar o um estilo. O que, é que eu vou fazer agora? Eu vou clicar com o botão direito do mouse em cima dele e vou rasterizar o estilo de camada. Rasterizei de novo, ele é um objeto. Beleza, vamos agora em editar, transformação. E aqui tem umas opções muito legais de deformações que eu utilizo muito é, nas minhas logos. Né? Vamos chamar esse o nome do canal de logo. Aqui você pode usar. O inclinar, o distorcer, o perspectiva e o deformar. Qual que eu recomendo e que eu utilizo muito? É o deformar. Opa, vamos falar então o que faz o perspectiva. Perspectiva, ele é simplesmente que você vai fazer de um lado ele vai fazer do outro. Então, se eu mexo aqui, ele repete do outro lado, fazendo inverso. Beleza? Mesma coisa nas laterais. Tá? Essa é perspectiva é, é bem legal para fazer sombra, mas isso é para o tutorial. Enter e aqui você já pode jogar para lá. Só que agora vamos falar do desse estilo aqui, ó, transformação, deformar. É o que eu gosto mais. Por que, que eu gosto mais? Porque ele te dá mais liberdade para você criar um, um, vamos dizer assim, uma logo mais original estou utilizando a fonte Arial, fonte padrão de todos os computadores tem. então o que eu quero de diferente vai ser a deformação que eu vou colocar já utilizei muito isso aqui cara então vai você vai mexendo do teu jeito eu vou fazer aqui uma parada legal aqui que assim e ok feito isso vamos colocar uma textura quem viu a primeira parte deve estar lembrando disso a textura então se você quiser relembrar como ou se você quiser lembrar como que, que coloca a textura vai lá que eu explico bem direitinho se você não, quiser, não não conseguir pegar aqui em vista tá então botão direito criar máscara de corte vamos sobrepor não gostou do resultado? Vai trocando. Beleza, vou ficar com esse aqui. Junta eles. E agora o que você vai fazer? Você vai com a ferramenta mover. Você joga para o banner. Ok. Ok. E ele está aqui, bonitão. Ctrl T. E vamos posicionar ele do jeito que a gente quer. Aqui no centro. Ah, os personagens está tirando muita atenção. Vamos criar uma nova lei embaixo dele. E vamos ficar com, com o brush pintar de preto atrás. Beleza. Então, é isso, galera. É, é realmente um vídeo, assim, para finalizar o tutorial que eu estava devendo para vocês. Mas coisas bem simples, tá? Eu espero que vocês tenham gostado desses dois vídeos é, explicando como que cria um banner. Muita gente me pedia isso. Eu sempre falava, não, ó... Vou criar um vídeo, vou explicar certinho para vocês. É, então, tá aí o vídeo. Muito obrigado por assistir mais uma vez. E se o vídeo ficou muito rápido, não deu para entender, é porque esse vídeo ele foi feito para o pessoal que já assistiu o primeiro. O primeiro já deu uma explicada melhor sobre atalhos, sobre um pouco mais é, das edições que eu utilizei, das ferramentas que eu utilizei. Desculpa. Então, esse é o resultado final do nosso banner. É, se você tem Twitter, Facebook, segue lá. Se você tiver dúvida, pode mandar mensagem em qualquer uma dessas, dessas redes. No Triggs Oficial e no Triggs Oficial, nos dois. Twitter, Facebook, Instagram. E é isso. Se você gostou do vídeo, clique em gostei. É, compartilhe com os amigos. Tal, blá, blá, blá. Valeu. Fui.